Sejam bem-vindos a Carlos Givi, nome do meu canal. Estou no modo férias, estou nas terras de Ngungunhane, estou em Gaza, o outro lado de Maputo. Portanto, estou a 200, acima de 250 metros de quilômetros, acima de 250 quilômetros de distância de Maputo. Portanto, vi passar as minhas férias neste lugar. Portanto, quero lhe falar da diferença das férias africanas. Geralmente, as nossas férias são diferentes, por exemplo, das férias de um europeu, daqueles tipos de fora de África. Estou a falar justamente da maioria. Obviamente que existe uma minoria africana que tem um estilo de europeu, uma minoria africana que imita os europeus, mas o africano genuíno tem um tipo de férias que é totalmente diferente do europeu. Um africano verdadeiro é aquele indivíduo que as suas férias ele passa nas terras de origens, ele passa naqueles lugares por onde ele tenha passado a sua infância, por onde ele teria vivido experiências profundas. Ele passa geralmente nas terras dos seus pais, nas terras dos seus avós, em lugares que lhe dizem muita coisa. Vejam só, por exemplo, eu estou no meio do nada, aparentemente no meio de nada, entre as árvores, entre os cajueiros, entre as mangueiras, entre os arbustos, quase estou no meio do mato, mas é um mato que tem história, é um lugar por onde os meus pais passeavam, brincavam, pastavam, é a gênese dos meus pais, é o habitat natural dos meus pais. Portanto, ainda que me tenham nascido na cidade, visitar esses lugares é algo muito forte, é algo que não se compara em estar em cima de uma montanha, é algo que não se compara em estar no meio do mar, ou é algo que não se compara em estar em grandes hotéis, em estar na Hollywood, em estar na Disney. Não tem nenhuma comparação estar nesses lugares. Percebe o que eu estou dizendo? Portanto, passar férias neste lugar é algo que não tem nenhuma comparação. Nós passamos as férias em meio a cajueiros, chupando caju, não é? Chupando mangas, não é? Frutas naturais que nós arrancamos no mato, cortamos no mato, tiramos no mato e que não precisamos lavar e mesmo assim não ficamos doentes. Comparativamente a um europeu que faz grandes viagens a grandes hotéis, come as boas picanhas, as boas comidas, as boas carnes, os bons sumos, nós chupamos o sumo natural de um cajueiro sem nos preocuparmos com a luxúria das coisas. Eu estou a falar aqui da maioria africana, passa suas férias neste lugar. Quando eu saía de Maputo, eu via as paragens super lotadas, o carro que eu subi estava super lotado de gente que vinha visitar as terras de origem, não é? De gente que vinha visitar as terras de seus pais, e não se compara para essa maioria de gente que se preocupou em pegar uma avioneta para viajar até a Europa, de gente que se preocupou em tomar uma avioneta para viajar para a América. Não que isso esteja errado, não está errado. Eu estou a falar simplesmente da maioria africana, não é? Goza desse tipo de férias. Eu estou aqui, eu não sei se conseguem ver ali na ponta, Tem ruínas de residências onde os meus pais nasceram, onde os meus pais viveram por muito tempo. Temos um pouco mais para ali também. Não sei se podem conseguir ver lá na ponta, tem mais uma outra ruína por onde os meus pais também viveram. Portanto, as nossas férias são passadas assim, não é? Geralmente quando chega
final do ano, nos preocupamos em vir a estes lugares para esparecer a mente, recordar o passado, ainda que seja um passado que nós não tenhamos vivido, mas um passado contado pelos nossos pais, tentamos imprimir quando chegamos a estes lugares. Portanto, era isso que eu queria compartilhar consigo, da diferença dos africanos. Os europeus levam anos, um ano todo, a coletar valores, a coletar dinheiro, para passar momentos bons. Não que isso não seja errado, os contextos são diferentes. Aqui é a África, lá é a Europa, naturalmente, que o tipo de férias que eles têm, possa ser disso. Não só, a maior parte deles, em algum momento, nascem nas cidades, e as cidades não contam muito, para além de que as cidades, elas se renovam, elas mudam anualmente, mas o campo não, o campo está assim desde antigamente. A única coisa que vai acontecendo são as árvores novas, mas o tipo é assim mesmo, as construções são essas, nada muda, ok? E muito obrigado por ter assistido esse vídeo, e eu vou lhe pedir, não saia sem deixar seu like, não saia sem deixar seu comentário, e acima de tudo peço que deixe aí a sua subscrição, subscreva-se no meu canal para que eu saiba que aqui esteve, me ajude a crescer. Pretendo viajar para mais locais de África, locais que tenham história, tenham alguma coisa a dizer, e muito obrigado.